e começar a vir pra cima de mim, porque o que que rolou? Eu vi na câmera e eu achei que a Leti tinha matado. E eu fui tão tiltado reportar a Leti, quando eu cliquei no botão, a Leti estava morta. Aí eu acabei esquecendo quem era o outro. Era o Eu vi o eleito. clipe, é verdade. E era o eleito. Só que Ele aí, vai velho, correndo, mano, aí a porta tá fechada, né, Gal? Aí ele espera 5 segundos. já tá num meta tão de tipo assim, velho, quem tá querendo ser tripulante tá tão errado que, mano, eu não vou mais abrir a boca, eu tô de palhaço, O velho Vamp já saiu do duto me dando uma, velho. Na hora que Velho, eu vi entrei sem ele, querer É no agora, duto, por isso que eu velho, é caguei o agora. jogo do eleito. É Foi mal, agora, eleitão. velho, é Eu tive que agora. matar alguém. É agora. É agora, senhores. É calma, tranquilidade, tá ligado? Tranquilidade, tranquilidade. Eu e Bibi, um assassino aqui experiente, tá ligado? Um assassino experiente. Não mata não, Bibi. Não mata não, Bibi. Não mata não. Vem aqui na iluminação, corta a iluminação, tá ligado? Corta a iluminação. Tá todo mundo pro outro lado. Ó, vou colar no eleito. Tá todo mundo no outro lado. O eleito já ripou. Eu já venho pra cá, é vente, sobe pra cá. Nossa, Bit do céu, velho. Você me assusta, hein, Bit? Caralho. Já deixei um corpinho lá pra nós. Tamo vindo. Não pode entrar lá não, Bit. Não pode, não entra lá não, Bit. Não entra lá não. Vou na câmera. Posso fazer 2 perguntas? Sim. Diga. Até Lindinho, três, por filho. que você não reportou um corpo que tava ali embaixo na elétrica, hein? Porque eu tô. Agora que eu desci. Você viu que eu tava na parte de cima, né? Vi que você tava. Eu tava fazendo a missão, quando eu desci eu vi igual vocês ali. Então, beleza. E Bit, por que você foi, voltou e não reportou? Meu Deus, Como olha assim? o Bit. O corpo, aquele corpo lá, por que você não reportou ele? Porque eu não vi corpo. Eu não sei reportar corpo, porra. Mano, eu não sei reportar corpo, velho. Não sabe fazer Não, nada. man, né? aí eu não sei. E aí, É e aí muito Gal, o que nobre. você acha? O Bit é noob ou ele tá... O que que É um é? baita do nobre, velho. Velho, eu Não, não o cara é a outra capitão vez de que a time, Ana não tem fez- mais falou essa pra não, tá mim, doido? Eu O também não lance sabia é, o BT reportar, num velho. Eu tinha corpo- acabado de entrar ali, eu nem vi corpo, pô. O Gal como tá você em não viu, choque pô? que não é impostor. Pera, não, nenhum, pera, mano. pera. Tá aqui, Você não viu o corpo ou você não sabe reportar o corpo? Eu não vi o corpo e não sei reportar o corpo. Não, para, Bitch. É só apertar o botão do lado lá no mouse, velho. É brincadeira. Mano, pô. eu vou ganhar Doido. quieto, velho. Eu vou ganhar Velho, quieto. já rolou isso da outra vou vez ganhar que eu esse falei jogo, pra mas Ná, aí, perguntei pra peraí, Ná tá como é que começando- tava eu tô começando fazendo. a ficar pá com tu. Não, tá bom. Mas eu não vi nada, eu sigo aí pros, Então, pera pros aí, ô amigos. Bit, eu vim da direita, tá? E não vi Eu ninguém. vou, mano, tá? vou ganhar sem Tem uma falar chance de nada. você se salvar e não ganhar meu voto E eu agora. tava no reator, eu fiz Então, lá. e aí, você passou por alguém? Não. Então, beleza. Então é o seguinte, a gente tem o Lindinho que tava dentro da sala, Sim, tem você sim. que veio do reator e não viu ninguém, e tem eu que vim da direita e não vi ninguém. E aí? Certo. Um dos três tem que ter visto alguma coisa. Então, pode ter sido eu que matei lá embaixo e fui dar o fake lá em cima. Pode ser muita coisa, mas eu não sou. Ah, mano. Mano, que Valeu, isso, mano. hein? Que meteção de louco é Gal, essa, Projota, Ó, Led, Ná, alguém? Eu vou de Beat, eu acho que ele Gal tá matou e ficou em mutado? choque. Ó, a gente tem que lembrar que tem menos Eu vou tempo skipar agora, que eu velho. Tem não que sei. chamar a galera pra falar. Olho nos homens, hein? Mano, eu vou ganhar sem O Gal falar não tá nada. falando nada, velho. Ah, cansei, Tomahawk. Eu tô com o chapéu de palhaço aqui. Eu vou ganhar sem falar nada, velho. Fica olhando, velho. Fica olhando, velho. Fica olhando, velho. Vou ganhar sem falar nada, velho. Jogo tilta 1, velho. Vazou. Vazou. Caralho. Olha o Projota, ele ia entrar aqui, tá ligado? Só ter calma.
Só Tá, ter fiz calma. 2 missões Só ter do calma. reator aqui, Só ter encontrei calma. o corpo da Nazinha. Nada a dizer. Só isso mesmo. Não tenho o que falar. Zé Só Tarefa ter correndo de um calma. lado pro outro. Vocês viram Eu algo? acabei de ver a Nazinha. Eu também, acabei de ver ela. Eu também acabei de ver ela. Eu vi a Leti também. Ó, pera, todo mundo viu a Eu tava Nazinha com o e. BT, o Eu BT. não vi. Eu também não vi, não. É, eu vi algumas pessoas. Aí que tá. Eu nem sei quais eram Aonde todas que as tava o pessoas. corpo? Velho, descendo do motor Só ter principal calma, ali só ter da calma, só ter canhotinha, calma. ô Toma. Aham. Indo pra Reator. elétrica, indo pra elétrica. Tá. É, É. de verdade Eu fui mesmo. ali Não na vi nada. elétrica. Entendo ser suspeito, mas eu não vi nada de verdade, é isso. Eu Não, tô não no vou pecar comandante. pelo erro. Só ter calma, tô falando, Participar é de só ter verdade. calma, é só ficar quieto. Só falar, mano, também vi. Você vai, velho, não vou falar nada, velho. Não vou falar nada. Não vou falar absolutamente nada, velho. Só vou ficar sem ideia, velho. Sem ideia, tá ligado? Sem ideia. Já foi 2, ô Beat. O Beat não vai me ajudar, não, velho. O Beat, ele não vai me ajudar, velho. O Beat, ele não vai me ajudar, velho. Os caras tá fazendo missão pra uma porra, viu, Beat? Agora. Vazou. Caralho, deixa eu ver aqui. Caralho, já tem. Caralho, o Guintinho não tá vendo? Prendeu o Projota ali. Tomahawk. Ó. Por que que você não reportou Peraí, aquele foi o corpo que tava Projota, ali? foi o Projota. Não, pera, Ah. quem que falou isso agora? Não, mas o Projota tem que falar antes. Quem que falou primeiro aí? Só ter Foi o calma. Beat. É porque eu já tava achando que era o Beat, porque foi ele que eu vi lá perto da Nazinha aquela hora. E agora eu acabei de ver ele também aqui. Eu que vi o corpo, eu que reportei. Não, mas eu E- cheguei e- depois de não, você. não, então, pera. Eu vi o corpo, eu vi no do meio pra esquerda. E 2 passos que eu andei mais pra esquerda, eu encontrei você. Aí eu voltei e reportei o corpo. E aí eu tô aqui, E eu né, estava tentando vindo entender. do outro Não, lado, você exatamente. sabe, né, eu tava Projota? indo eu reportar que- e eu o que Toma acendi a tava. luz. Como assim? Você Ó, tava saindo eu da vou pegar elétrica, uma velho, água ali você no não reportou. motor da E o nave. corpo nem Eu tava tava do na lado do elétrica. Projota Como o assim? tempo Tava na todo. porta da É elétrica, impossível cara. ser o Projota. Galera, Beat, Não, pera. Você mamou. Você antes tava, do que você o tava do Projota meu lado. chamou e o Beat falou, Você tava do velho. meu Eu vou no lado, Tomahawk. velho. Eu tava do seu lado o Vamp. tempo todo, Que hora? Projota. Como assim? Que horas? Velho, O só tem Beat como. tava me Não, eu rodeando. tava não do tava seu do meu lado, lado, sei não. que não foi Você tava- você. Então Não, pra mim... não, não, pera. Ele desligou a Eu luz não e preciso, ele não reportou. eu não Mano, preciso que desligar você a luz, diga que não desliga sou de eu. qualquer Não sou lugar, eu mesmo. velho. Mas você não tava do meu lado, não, velho, Vamp. Tava, você que não viu. Confia. Confia. É que pra Você mim. acaba de me não, parecer não, suspeito. saiu da elétrica. Você vira um Gal, suspeito pra aquele mim, Projota. Aquele menino da GC cresceu, irmão. Cresceu, É pra quem vocês tá fazendo votaram? coisa errada. Eu fui no Eu Beat, votei velho. no Eu fui no Beat, Beat. velho. O Beat Tomahawk. tava me rodeando. Meu Deus, velho. Mamou o Bitoca. Mano, vocês são muito animal, velho. O Tomahawk tava do meu lado. Ele Calma, não. calma, ele calma, passou do lado. Morreu. Eu tenho que matar a Leti agora, velho. Eu vou ter que matar a Leti. Eu vou ter que matar a Leti, velho. Eu vou ter que matar a Leti, velho. Ai, meu Deus do céu, velho. Será que eu consigo Querer ganhar no interromper, mas já oxigênio? interrompendo, pô. É inconcebível não ter terminado essas tasks até agora, velho. Câmbio e desligo. Eu tive que fazer.
Caralho, velho. Fodeu, velho. Fodeu. Fodeu, velho. Fodeu. Fodeu, velho. Vixe. Velho Vamp morto ali do lado do botão, no meio. Caralho, no meio. No meio. E eu que tô rodando aqui, porque eu já terminei as tasks, na real quase todo mundo terminou, né? E eu, morrendo de medo de alguém me encontrar, fui pro meio, achando que vai ser tranquilo no meio, eu encontro um corpo no meio. Mano, eu tô nas câmeras, eu de verdade não vi nada. Eu, por mim, eu esquipo porque tá acabando o task. Só falta uma task de alguém aí que eu não sei quem é. Falta a Nossa. minha. Falta uma E minha. e a pessoa tem que matar 2. Eu, pra mim, de verdade, é o Projota, mano, mas eu vou esquipar. Não, nada disso. Eu vou skipar porque eu não sei quem é. Eu também. Quem que vocês votaram? Leti e Toma. Agora, Eu meu, esquipei. Eu esquipei. falta muito pouco pra acabar essas tasks, pelo amor de Deus, Não acaba deu isso aí, meu. tempo, velho. Eu vou ter que trancar, velho. Eu vou ter que trancar a O Gal tá cafeteria. muito quieto, mano. Tá estranho. Ah, mas o Gal é matador, mano. Se fosse o Gal, ele já tinha matado todo mundo. É. Eu trombei o... Cadê a Leti? Eu não consigo nem trancar, mano. Eu não consigo nem trancar, velho. Eu não consigo nem trancar, tá ligado? Cadê a Leti, mano? Cadê a Leti? Cadê a Leti, porra? Acabei de achar o corpo do Tomahawk na câmera de vigilância. Terminei minhas quests e eu fui lá ver o que estava acontecendo nas câmeras de vigilância, no mesmo estilo que o Projota falou, que foi procurar um lugar safe e lá tava lá o corpinho do Tomahawk. Fudeu, velho. Onde que Projota fica? é o Onde Gal não? mesmo, Pera, mano. onde que fica essa câmera? Na parte esquerda do mapa, ali, a central de segurança. Fudeu. Porque eu acabei de encontrar com a Leti na elétrica. Verdade. Tipo, ela ainda tinha task na elétrica pra Sim. fazer, mas estranho. E o Gal tava logo à esquerda. Eu não tenho noção do mapa, mas o Gal, vocês estavam próximos um do outro. Ó, eu vou Projota, falar. você tava do meu lado. Ó, Não, sim, eu passei por você. Inclusive, eu fiquei com medo de você. Eu fiquei Escapei com de medo você. me matar. vou seguir, já tô de chapéu de palhaço. Eu Bom, já tô Leti, cansado. Leti, fato Ó, é. calma. Bom, pera um Ah. pouco, Leti. A gente acabou de se encontrar. Então só Sim. pode ser o Gal. A gente Então, teria se tá, matado. calma aí. Como teria se matado? É tão óbvio que você tá no cooldown e você não consegue matar ninguém. O Tomahawk falou que achava que era o Projota. A Leti sabe e ela falou que ela ainda tinha uma quest pra fazer e eu tô de palhaço de novo. Então, Leti, eu vou fazer o seguinte. Você quer confiar no Projota que reportou todo mundo, incluindo o óbvio Git, que eu quero né? confiar Você quer nele. confiar nele? Vai nele, né? Se É você quer óbvio. confiar nele, eu tô cansado desse rolê todo. Ele não óbvio que tinha... eu quero confiar Leti, no Projota, ele não caralho. tinha como te matar porque ele acabou de matar. Ou. Ele não, acabou de matar, pera, ele não teria o cooldown. Você já Então, votou. tá- Ué, Porque óbvio tem que a o opção Projota de ser a tá- Leti também. Tem a opção de ser a Leti olha lá. e ela ter acabado de matar. Mano, desculpa, senhores. Desculpa, velho. Eu não sou, eu tô cansado desse rolê, aí vocês dois se encontram e tá aí, velho. Obrigado, viu, amor? God, Obrigado, God. velho. Obrigado. Pô, Eu aí tô merece falando, dar um presentinho porra. pra ela por Eu ter tô ganho. falando. Caraca, Errado. você falando, votou porra. em mim, mano. Puta Projota. safadeza, Eu viu? tô falando. Não, Não, Pelo amor de Aí, Deus. ó. Caraca, Leti, meu. Essa porra. Projota, Eu tem jogo que ser o essa jogo todo, porra. você perdeu a Eu arma, jogo né? essa porra de chapéu de palhaço. Eu falei que ia ganhar um jogo sem abrir a minha boca. Gaules de novo, mano. Ô, Galete, Pô, pode Lete, pedir, que pode isso, pedir meu. um colarzinho de Velho. pérola que Ô, depois Gal, dessa Gal, aí. eu tava vendo Mano. essa Você merece. stream, você fecha as portas. Como é que você faz? No Meu, mapa, você fecha a porta e faz um monte de mano, coisa, eu travei.